Olá pessoal, muito boa tarde a todos. Eu sou o professor Marco Aurélio e essa é a nossa 16ª aula presencial do nosso curso de tópicos especiais em instalações elétricas de baixa tensão, ET081. Aqui, conforme a gente pode ver aqui na prévia, aqui hoje é o dia 20 de novembro de 2023. Vamos tentar aqui dar um zoom aqui na medida do possível. Aqui, dia 20 de novembro de 2023. Neste momento são precisamente 17 horas e 17 horas e 28 minutos. Nós começamos aqui a nossa aula sempre com um certo atraso aqui, porque essas aulas aqui presenciais aqui realmente dão muito trabalho aqui. São muitos detalhes que a gente tem que observar aqui. Por isso que a gente começa aqui com um pouco de atraso. Mas seja como for, então nós saudamos aí aos que estão aqui presentes. E vamos então dar início. Vamos, inclusive, essa é a nossa, talvez uma das últimas aulas presenciais, porque depois vem aí as provas, né? Mas as aulas de sexta-feira vão continuar aí. E nós estamos aqui com um mau contato aqui no projetor de slides aqui, no projetor aqui. E ele está piscando aqui. Estamos com dificuldades aqui. Mas vamos lá então. Vamos fechar aqui. Vamos abrir aqui o Word. Ok. Vamos tentar melhorar aqui o projetor aqui, porque ele tá falhando aqui, viu? Mas vamos lá. Vamos lá então. Então a gente nós começamos a falar sobre os controladores lógicos programáveis. Inclusive, vamos colocar aqui também o título aqui da aula, só que estamos tendo problemas aqui com o projetor aqui, ET081. Então, aqui é a aula presencial número 16. E hoje é o dia 20. Ok, dia 20. E nós estamos aqui sem o nosso relógio aqui em tempo real. Mas vamos ver se eu mandei ativar aqui o elemento aqui, porque ele não está. Ah, aqui é que ele ficou torto aqui. Por que eu não consigo agora selecionar ele aqui? Por que que ele ficou aqui na frente aqui, gente? Agora não sei o que aconteceu aqui. Por que que ele ficou aqui? E eu não consigo aqui. Ah, entendi. Estava com o cadeado aqui. Que loucura, hein, pessoal? Você vê quanta coisa que a gente tem que acertar aqui. Tudo aqui, ao vivo aqui, em tempo real aqui. Ok, vamos lá então. Vamos abrir aqui o Word. Então, essas dificuldades que a gente tem aqui, isso aqui mostra por que poucos professores fazem isso aqui, porque realmente é muito trabalho. Deixa eu tentar aqui melhorar aqui esse mau contato aqui, peraí. Ok, acho que agora a gente conseguiu dar uma aliviada aqui no mau contato. Então vamos lá, deixa eu só dar uma baixada aqui no meu fone de ouvidos aqui. Vamos lá. Controladores lógicos programáveis, nós já havíamos começado a falar sobre isso. Nós falamos sobre isso daqui na sexta-feira. Nós abordamos tudo isso daqui. Ok, a gente mostrou essas figuras aqui. Nós mostramos isso daqui, a questão da fonte interna e a fonte externa.
Vejamos aqui. Se não me engano, a gente parou por aqui. E vale lembrar que essas setas aqui, elas podem ser usadas no software. Deixa eu colocar aqui, inserir. Vamos lá. Então, essas quatro setas aqui, elas podem ser usadas na execução do programa. O programa pode usar isso daqui, ó. Então, você pode fazer um programa aqui, uma programação que use essas setas aqui para você controlar a sua máquina, por exemplo. Então, ele já age aí como sendo uma botoeira aí. Então, essas setas você usa tanto na hora de criar o seu software aí na telinha, como também na hora de executar, caso você queira. Agora, só que realmente esse mau contato aqui hoje tá brabo aqui, peraí. Estamos aqui tentando aqui na medida do possível fazer aqui, criar aqui o nosso projetor aqui, mas hoje está difícil aqui, hein? É, acho que agora ele parou de funcionar aqui mesmo. Né? Realmente não está indo mesmo. Agora parece que deu aqui uma estabilizada aqui. Parece que é um problema no conector mesmo aqui. Vocês veem aí quanta coisa a gente tem que lidar aí para fazer uma aula dessas aqui. É muita amolação, viu? Vamos lá então. Mas eu acho muito ruim criar o programa por aqui direto. Essa telinha aqui é muito desconfortável. Eu não recomendo. É muito mais prático você criar o software, o programa, por meio do computador. Então, é possível ele dá essa possibilidade, mas eu não recomendo. É muito ruim. Agora, tem alguns modelos que eles vêm sem essa tela de cristal líquido aqui, ó, para economizar, mas eu recomendo adquirir aqueles que têm o cristal líquido, porque embora você vá fazer a programação pelo computador, mas é bom ter a telinha aqui para você poder olhar aqui as variáveis do sistema, sem precisar recorrer ao computador. Mas realmente eles são muito caros. Eu tinha pensado em comprar esse modelo 10HR aqui, ó, que é o mais simples de todos, ó, porque ele não tem entrada analógica aqui, ó, ele não tem o conversor aqui, ó, A1, A2 aqui, ó, ele não tem. Esse daqui é o mais barato de todos, mas mesmo assim é muito caro. O custo dele está próximo de um salário mínimo. Vamos lá. Vamos ver aqui. Agora esse daqui, ó, é um modelo aqui que tem vários relés internos aqui. Tem vários aqui. Tem quanto aqui, ó? Vamos ver. Tem oito relés internos aqui, ó. Você vê que os SPDTs aqui vão até oito aqui, ó. A chave NA, que é o padrão aqui. Então vai de Q1 até Q8. Então o primeiro é 1. Então ele não começa de zero, começa de 1 aqui. Agora ele tem também. Aqui, ó, aparece aqui a programação ladder, bloco, parâmetro, ok, run. Ele tem aqui quatro entradas analógicas. Então ele tem quatro conversores AD. Na verdade, é apenas um conversor AD, que ele faz uma multiplexação temporal aqui dessas entradas aqui. Então parece que são quatro conversores AD, mas não, é um só. E que ele fica chaveando aqui, mudando as entradas aqui. É como é feito na PIC, por exemplo, lá no nosso curso de microprocessadores, a gente fala sobre isso. Essa multiplexação temporal. Agora aqui, vamos ver aqui, tem que estar sempre olhando aqui para a tela aqui. Vamos ver aqui também, eu tenho que ver se meu áudio aqui está saindo. Aqui são os módulos de expansão. No caso da VEG, eles chamam de X aqui, ó, são as variáveis X. Então, o microcontrolador aqui, ó, ele tem condição de acessar essas variáveis aqui. Então, os registradores internos aqui já tem capacidade para endereçar isso aqui. Ele só não tem a chavinha aqui, ó, propriamente dita.
Só que aqui, ó, ao invés de Q, ele chama de Y aqui, né? Aqui estão os quatro contatos NA aqui, devido a essas quatro entradas aqui. E aqui a alimentação de 24 volts. Eu não entendi isso aqui, ó, porque ele pega a alimentação por aqui direto, né? Mas tudo bem. Aí tem esse outro módulo aqui, que eu não entendi aqui a ideia. Aí teria que ler no manual, né? São outros módulos com outras funções. Aqui tem uma portinhola aqui também, ó, com uns jumpers aqui para você fazer umas configurações. Agora aqui nós temos o modelo aqui da Siemens. Logo. Aqui também, ó, tem a famosa portinhola aqui, que é para você fazer aí as configurações. Pena que não tem a foto da portinhola aberta. Então aqui, ó, é line e neutral. Okay, alimentação alternada. Então ele tem o retificador interno. Input, vai até o input 8 aqui, ó. Tem quatro inputs. But, você pode observar aqui. Aqui, ó, eu tenho quatro saídas aqui. Q1, Q2, Q3, Q4. Então, observe que aqui, ó, não há essa correlação aqui. Aqui, ó, eu tenho oito inputs e oito outputs, mas uma coisa não tem nada a ver com a outra. Esse valor aqui, não, o valor de cima não determina o valor de baixo aqui, ó. Aqui foi apenas uma coincidência. Então aqui eu tenho oito variáveis de entrada, oito variáveis de saída aqui. E não tem nada analógico nesse modelo aqui. Esse daqui é o que vem sem o display para economizar. Vamos ver aqui. Esse daqui está cortado aqui. Também vamos ver aqui. Line neutral, aqui tem os oito inputs. Então aqui tem esses botõezinhos aqui, você pode usar no software. E o display aqui. Lembrando que o software também pode usar o display. O software pode fazer, mandar mensagens aqui para o display. Aqui eu tenho os quatro contatos NA. Vamos lá, vamos prosseguindo aqui. Agora aqui a estrutura e aplicação da CLP. Vamos lá. PLC in English. Aqui nós temos só que aqui eu não vou poder ficar usando aqui o raio aqui. Pô, mas o que ele fez aqui, hein? O que ele fez aqui? Tem alguma coisa estranha aqui. Tudo bem. Então aqui eu tenho. Então, input modo. Tá bugado isso aqui. Vamos tentar melhorar isso aqui. Tá tudo bugado aqui. Pronto, aqui é o General Purpose Register, input model aqui. Aqui eu tenho a CPU, processador, com as memórias, alimentação aqui. Aqui também é GPX, General Purpose Register, Output Model. Então eu tenho os registradores digitais aqui. E aqui na saída que os registradores digitais acionam os relés, os relés aqui. Relés. Aí o relé aqui com o seu contato NA permite ligar e desligar aqui, ó, a ventoinha, a lâmpada, etc. E aqui também na entrada aqui eu tenho os sensores aqui, ó, que vão dar o sinal booleano que é lido aqui, ó, pelos registradores de entrada. Agora aqui, vejamos aqui, nós temos o processador, a memória, aqui entrada e saída aqui. Aqui é o terminal de programação, que são aqueles botõezinhos, né, que tem ali na carcaça, né, aquelas flechinhas ali. Vamos lá. Então aqui é input interface. Então aqui tem os GPRs. Então aqui, ó, são as memórias aqui para tramitação, mas aqui eu tenho memória aqui, ó, de leitura da entrada. E aqui eu tenho memória de escrita para saída aqui, para as bobinas. Alimentação. Então aqui eu tenho program. Vamos ajeitar isso aqui que previsivelmente aqui está dando essa bugada aqui. Olha que loucura. Então aqui eu tenho a program memory, a data memory, a SRAM. Então aqui nessa memória aqui eu tenho a program memory, que é onde o meu programa fica registrado. Eu tenho a data memory. Que a data memory seria a SRAM aqui, né?
Acho que não tem diferença que a data memory e a SRAM. Ah, sim, a data memory, aqui, olha, pode ser uma EEPROM. Pode ser uma EEPROM que fica registrada. Quando você liga de novo o dispositivo, está registrado lá, tipo um arquivo de log, por exemplo, né? Então, o arquivo de log fica registrado lá. Então, seria a data memory. Agora, SRAM não. SRAM é volátil. Quando você desliga, ele perde tudo que tinha lá. Ok, deixa eu ver aqui como é que está aqui. Aqui vamos ver. 15 minutos. Vamos só ajeitar aqui. Vamos lá. A programação pode ser feita de duas formas. Pelo teclado da CLP, caso haja. Geralmente cinco teclas aqui, ó. É para esquerda, para cima, para direita, para baixo. E o Enter aqui. Esse enter aqui é o line feed carriage return, alimentação de linha e retorno de carro. São os termos antigos usados lá pelas antigas máquinas de escrever mecânicas. A programação pode ser feita pelo computador, usando o software do fabricante, por meio de cabo de conexão, geralmente USB, que é o mais indicado. Beleza, pessoal? Tranquilo? Podemos seguir aqui? Vamos lá. As teclas da CLP também podem ser usadas na execução do software, como eu já falei aqui. Então você vai programar, você vai usar os comandos de programação que fazem a leitura das teclas. O teclado da CLP é acessado por meio de um GPR. Então você tem os registradores internos que são os. Ah, aqui eu coloquei errado, aqui não é GPR não, aqui é Special Function Register, né? SFR. Registradores de uso específico. Então, tudo é por meio de registrador, não é mesmo? Vamos lá. Quem já fez a matéria de microprocessadores sabe do que a gente está falando. Só que agora aqui o fone de ouvido aqui está meio distante aqui. Ainda bem que o cabo aqui é longo. Vamos lá. Aqui nós temos as CLPs básicas vistas por dentro. Eu não consegui obter informações mais detalhadas sobre esses dispositivos. Eu gostaria muito de ter maiores informações. Vou ter que pesquisar de onde foi que essas imagens aí surgiram. Mas vamos ver aqui. Será que a gente tem aqui o raio? Vamos levar aqui o raio para cá. Olha, o raio aqui é rebelde, não quer ir. Vamos lá. Vejamos aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oito módulos do tipo HF46F. Nós já falamos sobre esse módulo aqui, lá naquele capítulo sobre relés acopladores. Dê uma olhada lá, nós já falamos sobre eles. Então, cada módulo desse tem uma bobina e um SPDT. Agora, aqui ó, nós temos um conector aqui, ó, é DB9. Comunicação serial, provavelmente do tipo. Ai, ai, ai. Agora não me recordo o nome aqui. É RS-232, isso. Para você ligar no computador. Mas geralmente é USB. Então imagina que isso aqui é para você ligar numa máquina, mas deve ter aqui uma USB escondida em algum lugar aqui. Aqui ó, nós temos três LEDs SMD aqui, ó. Eu acho que esses LEDs aqui, ó, eles devem fazer o endereçamento aqui, ó. 2,3 do 8, né? Então, até indicar qual é a bobina ligada aqui. Agora, aqui, ó, são as conexões com os SPDTs aqui. Aliás, são aqui, ó. Aqui são as comunicações que é para você ligar suas máquinas. Liga por aqui. Agora, aqui, já não sei, deve ser as entradas. Deve ter vários bits de entrada aqui. E tem aqui, ó, esse microcontrolador aqui, ó. Então, aí deve permitir alguma programação básica. Mas isso aqui deve ser muito básico mesmo, isso aqui. Deve ser coisas assim bem elementares mesmo, porque está agindo mais como um controlador de relés acopladores. Aqui é um outro modelo desse. Então aqui nós temos o regulador de tensão. Aqui nós temos os optoacopladores aqui na entrada, o relés aqui indicativos aqui. Então aqui eu tenho os bits de entrada e aqui eu tenho as caixinhas aqui, né, dos relés eletromecânicos aqui. As saídas que geralmente NA, vamos ver aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vejamos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Tem um faltando aqui, hein? Deixa eu com o um dedo aqui, vamos ver. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze. É, não sei por quê. Teria que ver de perto aí. Ok, então aqui eu tenho os LEDs aqui, indicativo do relé, se ele está ligado ou não. Agora aqui, ó, eu tenho esses outros optoacopladores aqui, ó, que eu já não sei qual é a ideia. Talvez aqui, ó, esses optoacopladores aqui sejam para isolar os bits de entrada. E talvez esses optoacopladores aqui sejam para isolar o microcontrolador aqui, ó, das bobinas aqui, né? Essas bobinas aqui. Então, eu uso optoacopladores na entrada e na saída. É o que a gente imagina aqui. Porque não faz sentido falar em diodo aqui, né? E são oito também. Só que na entrada aqui eu tenho mais aqui, né? Vamos ver. Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Vamos pegar aqui. Aqui eu estou sem a minha base aqui pro microfone aqui. Vamos lá. Não sei se os senhores vão aqui escutar. Será que dá para fazer como fazia ali o Silvio Santos? Não dá, porque o fio não permite. Porque dá para apoiar aqui na gola da camiseta aqui o microfone. Mas vamos lá, pessoal. Vamos aqui na medida do possível. Também na medida do impossível. Vamos lá. É 12 bits de entrada. Vamos aqui. É, 8 bits de saída. 8 bits de saída. Então aqui nós temos aqui optoacopladores nas entradas e nas saídas. Pronto. Aí depois a gente acrescenta aqui mais coisas. Se lembrar também, né, porque a gente costuma, via de regra, esquecer completamente aqui, né? Nunca mais lembrar, só lembra no próximo semestre. Faz parte. Vamos corrigir aqui. Agora é separado aqui, separated. Vamos lá então. Mas isso daqui, você vê que tem uma programação aqui. E tem uma saída aqui, ó, mas é algo muito simples, é algo muito rudimentar. Tem aqui um regulador de tensão aqui. Então aqui, ó, aqui nós temos um cristal. Aqui, ó. Tem um cristal, então ele tem aqui um efeito temporizador, né? Então ele tem aqui algum comando temporizador. Então, eu imagino, eu suponho aqui, porque eu não tenho aqui o catálogo, né, o manual do fabricante, mas eu suponho que aqui sejam relés temporizadores aqui. Então, você pode controlar aqui, programar aqui, ó, temporizações. Então, isso daqui seria uma CLP bem básica, bem rudimentar. Mas, se é programável, então é CLP. Vamos lá. Aqui. É, CLPs básicas vistas por dentro. Então você compra essa caixinha aqui, ó. Aí tem lá as coisas aqui, ó. Então aqui nós temos, vejamos, vamos ver aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, aqui, ó. Então 8 optoacopladores. But, vamos ver aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu tenho 6 relés de saída aqui. Agora aqui. Tá, entender que eu tenho oito entradas, seis saídas. Agora, cadê aqui os optoacopladores de saída? Aqui, ó, eu tenho aqui, ó, os diodos aqui, ó, gigantes aqui, ó, desse é diodo de retorno. Imagina, vamos ver aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Isso aqui deve ser os relés. Devem ser aqui os relés de monitoração dos displays. Aqui, ó, o cristal. Então, ele dá aqui um efeito de temporização aqui. Então você pode controlar a temporização. Aqui onde fica a bateria, que é para não perder
A programação é feita numa flash, memória flash, então não vai perder mesmo se você desligar. Mas só que deve ser para manter o arquivo de log, talvez. Agora, eu só não achei que onde que estão os 6 optoacopladores de saída aqui. Não sei onde eles foram, mas olha só aqui, ó. Isso aqui é um microcontrolador. Olha o tamanho do chip aqui. Ó. Então ele permite programações aqui interessantes. Aqui também. Então esses aqui são bem mais baratos que aqueles clássicos. Mas falando nos clássicos, vamos dar uma olhadinha aqui. Ó. Esse daqui é da marca Itaon. Aqui. Então, esse aqui, eu nem sei se tem no Brasil, mas imagino que tem, só que eles não são os mais famosos. Os mais famosos são os da WEG e os da Siemens. Então, vejamos e vejamos aqui, ó, 24 volts, input 8, DC, 8 bits, vamos ver, input 1 até o input 8, aqui, ó, tem 8 entradas aqui, 24 volts, 0 volts, aqui, ó, então, tensão DC, aqui os botões, então, eu tenho 4 relés aqui, suportam 8 amperes, já esse daqui, ó, tem 6 relés aqui de saída, 12 bits aqui de entrada, line neutral, então esse aqui recebe o sinal AC, então ele tem o retificador aqui interno. Ok, nenhum deles aqui tem a entrada analógica. Vamos lá, vamos ver aqui, aqui eu tenho os 8 inputs aqui, vamos lá, ok, então vários modelos aqui da Itaon. Mas aqui não encontrei nenhum aqui que tenha o analógico. Ah, aqui, ó, esse aqui, ó, QA1, aqui, ó, analógico. Então, o range, a faixa de tensão aqui é de 0 a 10 volts. Analog. Peraí, esse aqui é o analog output. Aqui, ó, Q é bit de saída, aqui, ó, analog output. Então, deve ser PWM. Então, vejamos aqui, ó, aqui é o... Não sei porque tem esse 24 volts aqui. Aqui também tem, né? 0 volts. Q1, Q2, Q3, Q4. Q6, são as chaves NA aqui. Opa, mas aqui o output 8X transistor. Ah, então ele é um relé de estado sólido aqui. Estado sólido, solid state. Vamos ver aqui. Só que vamos ter que dar uma ajeitada aqui para a gente ficar aqui com a imagem quadrada aqui. Vamos lá. Agora aqui, esse daqui é da marca Rivtec. Acho que esse daqui não tem no Brasil, por ser República Federativa das Bananias. Vamos ver aqui. Input 8X AC, line neutral, não sei o que ele quer dizer com esse AC aqui, não sei, aqui ele fala em DC, aqui é line neutral, aqui está L mais M, 12 volts, 24 volts, aqui é contínuo, ok. Vamos lá. Agora tem esse daqui, que é da marca, não sei que marca é essa. Aqui também outra marca. Ok, todos aqui tem NA aqui na saída. Agora aqui tem umas outras coisas aqui que deixa quieto. Zecha. Aqui ó, o software Click 2 Edit da WEG. Então aqui ó, tem aqui o assistente de instalação. Então eu coloquei aqui ó, o endereço aqui, porque o site da WEG, pelo menos até o dia em que eu estive aí, ele é muito desorganizado. Para você conseguir encontrar esse link é difícil, viu? Tem que navegar muito lá, tem que investigar muito para conseguir localizar isso aqui. Eu lembro que para mim foi difícil, a busca lá, la búsqueda, não funciona. Então para ajudar aí, vocês já coloquei aí o link aí. Então quem está com o PDF é só clicar e arrastar. E pronto, já baixa o zip aí. Parece que eles fizeram de propósito para ninguém conseguir encontrar. Vamos ver aqui. Agora aqui é o da
da Siemens. Esse da Siemens aqui é um pouco mais chatinho, porque eu não tenho o link dele, sabe por quê? Porque eles não te dão o link. Você tem que se cadastrar, criar sua conta lá na Siemens, e aí na sua conta ali, eles te dão ali a opção para baixar, mas é vinculado à sua conta. Então não tem como fornecer um link para esse daqui. Aliás, esse aqui não é o da Siemens, esse aqui é o da WEG. Okay. O da WEG é bem mais fácil de baixar porque você não precisa criar conta, mas ele é bem fraquinho, mas funciona. Funciona. E é de graça, ou seja, se você tiver a CLP real, você já pode programar a sua CLP de verdade. Nós fizemos o curso sobre o Clique 2 WEG. Então assista lá o nosso curso. Então esse aqui é o módulo FBD. Esse daqui é o módulo Ladder. Tem as duas formas de programar. Vamos lá, vamos descer aqui. Olha, não desce aqui. Vamos lá então. Opa, por que que ele sumiu aqui? Deixa eu ver aqui. Então, vamos lá. PAC. Agora já é outra categoria aqui, ó. É o Programmable Automation Controller. A PAC, ou OPAC, é uma CLP onde o microprocessador é substituído por uma MCU, microcontrolador, ou DSP, Digital Signal Processor. MCU é Microcontroller Unity. Está aqui. A capacidade de processamento da PAC é superior à da CLP, então é melhorado aqui. Então aqui nós temos o Architecture of a PAC. Vamos lá, vamos ver se a gente consegue aqui colocar o raio. Então aqui eu tenho as portas de rede, Ethernet, e aqui um outro protocolo EIA 232. E aqui os communications aqui, ó. Isso aqui são redes industriais. Aqui é o Modbus TCP, DNP3, LAN, WAN, Cell ASCII Binary, Cell Mirrored, espelhado aqui, bits, FTP, File Transfer Protocol e Telnet. Então, esses são protocolos usados em redes industriais. Na verdade, o FTP e o Telnet eram muito usados antigamente. Na década de 90, a gente usava muito FTP para baixar arquivo. Que é quem nasceu em 2004, nossos alunos nem sabem o que é isso, mas você ia no navegador, o Netscape Navigator, digitava lá em cima, ao invés de ser HTTP, você digitava FTP. O endereço lá e você podia baixar arquivos. O Telnet aqui, acho que era para você fazer logon, para ver como estava a internet. Agora aqui, ó, Logic Processor. As funções AND, OR, NOT, borda de subida, borda de descida, Rising Edge, Falling Edge. Metering, monitor, né, medidor, né? Vamos lá, Analog Inputs, AC Current, AC Voltage, Internal Variables e Automation Controls. Nós temos aqui o Local Remote Latch Push Buttons. Reporting, aí vem outras coisas aqui. Aqui, ó, você tem o LCD, LEDs. Aqui, ó, processador matemático. Nós temos aqui, ó, temporizadores, multiplicador, divisor, somador, subtrator, comparador, identificador de igualdade de números, desigualdade, etc. Tem aqui a entrada push button. Aí, outras coisas aí, ok. Ó, clock interno, sincronização. Isso aqui a gente vê lá em microprocessadores. Vamos lá, vamos ver como é que está aqui. Aqui, automation. Então, aqui é comparação entre controlador lógico programável e PLC. Os módulos aqui, ó. Então, o PLC tem vários processadores, chips aqui, ó. Na CLP, um microprocessador. Na PAC, High Performance Multitasking. Na CLP, aqui, ó, diagrama Ladder. Então, a PAC tem vários aqui, ó, Structured Text, texto estruturado.
Function Block Diagram, diagrama de blocos funcionais, e o ladder. Funcionalidade, aqui, na CLP é o Sequential Scan Up de 64. O que é esse Scan Up? Ele fica fazendo a varredura, né, dos bits associados às saídas Q e às entradas. Então ele faz uma multiplexação temporal da leitura das entradas e da saída para as bobinas. Então, na verdade, ele faz uma coisa por vez, não é simultâneo, ele fica fazendo uma varredura. Agora, aqui na PAC, aqui é o Dual Logic Scan, Multi-Control, Data Acquisition e Process Control, é bem mais complicado. Memória, I.O., ok. Comunicação. Ok, não vamos entrar em muitos details, não. Vamos lá. Tudo bem, pessoal? Dando para acompanhar? Tá pesado aqui o conteúdo, né? Deixa eu ver aqui, já estamos com 35 minutes. Eu não sei se está com um zumbido aí. Parece que estamos com um zumbido aí. Estou escutando aqui. Vamos ver aqui. Aqui, ó, isso aqui é PAC, para acionamento de motores com conexão para redes industriais e módulos de expansão. Então, isso daqui seria como se fosse uma CLP específica para motores. Vamos lá. Então, aqui eu tenho o botão de reset, input 1, input 2, input 3, input 4. Aqui, ó. Tem um LED aqui para dizer qual que está selecionado aqui. Na verdade, ok, vamos lá. Aqui é o USB para você fazer a gravação do programa. Aqui, ó, conexão para rede industrial. Aqui, ó, os Qs, Q1, Q2, Q3, Q4, os outputs aqui. Aí, ó, tem esse conector aqui, ó, para expansão. Esse daqui, ó, é semelhante aqui, ó, só que ele tem aqui, ó, 6 inputs, 4 outputs. Aqui, ó, ele tem aqui esse controle aqui que teria que ver no manual, o que seria isso daqui. Agora aqui eu tenho porta de comunicação aqui para rede industrial, do tipo RJ45. Aqui seria o teste, reset, USB para gravação. Aqui também, ó, esse botão, esse conector aqui é para expansão. Aqui, ó, eles retiraram essa tampinha aqui, ó. Tem uma tampinha aqui de proteção aqui, ó. Já isso daqui, ó, é o módulo de expansão. Então aqui você coloca o fiozinho aqui, ó, o cabo apropriado, ele entra aqui e vem aqui, ó. Então aqui, ó, ele tem aqui o é para expandir esse daqui, né? Então aqui, ó, é o input 5, 6, 7, 8, 9, 10. E os Qs aqui, ó, Q5, Q6, Q7, Q8. E dá para você ligar vários módulos de expansão aí subsequentemente. Agora aqui já é para indústria, quer dizer, olha, tudo aqui é para indústria, mas aqui já é coisa pesada mesmo. Já é microprocessado, aqui já é bem mais robusto aqui, ó. Aí você vai ligando os fiozinhos aqui. Aqui já começa a virar outra história. Aqui, por exemplo, nós temos uma placa-mãe semelhante à de um PC. Uma placa-mãe poderosa aqui, ó. Você tem aqui, ó, placas que você pode anexar aqui. Aqui, ó, isso aqui lembra muito aqui, ó, o painel traseiro de um computador. E é uma fortuna um desses aqui. É o preço de um automóvel popular, zero quilômetro. Olha aí. Vamos lá, Ctrl C. Agora aqui as redes industriais. Vejamos aqui, ó, rede aqui é Modbus, estações mestres. Aqui eu tenho um computador pessoal, PC, então isso aqui fica lá na central. Então você tem lá a fábrica lá, com todo o maquinário ali. Todo mundo lá no chão de fábrica trabalhando, suando ali com aquele calor. E tem uma salinha do lado com um ar-condicionado lá. E fica o cara lá, com o suquinho do lado lá, e monitorando lá o que acontece. Aqui, ó, é IHM, né, interface homem-máquina aqui. Display. Aqui, outras coisas aqui. Então, você tem a rede aqui, ó, RS-485 aqui, ó. Estação escrava 1, escrava 2, escrava 99. Então, ele suporta até 99 estações escravas aqui, ó. Cada uma é uma CLP. E aqui, ó, a rede Modbus, também aqui, ó, as estações escravas. Que loucura, hein? Então, para o cara saber lidar com isso aqui, tem que fazer curso, né? Mas um cara que sabe fazer isso aqui, dimensionar isso daqui, administrar isso daqui,
não fica sem emprego. É empregabilidade garantida. Vamos lá. Aqui é uma placa de expansão Modbus RTU, seja lá o que for isso. Cadê aqui, gente? RS458. R421C32. Olha que loucura. Então, aqui, ó, eu tenho 32. Será que são 32 mesmo? Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4. 32 mesmo aqui. E vamos tentar aqui, mudar essa cor aqui. Pronto. 32 relés. Aqui é uns chips controladores. Aqui é um regulador de tensão. Mas isso aqui é bem simples aqui, ó. Não tem nem mesmo um cristal, nada, né? Então é só expansão mesmo. E aqui. Ok, um outro aí também. Beleza. Esse load aqui, pessoal, não é leitura não, tá? Esse load aqui é a carga. É o motorzinho, por exemplo, a lâmpada, etc. E aqui, ó, sobre redes industriais, aqui, ó, nós temos o International Standard, Norme Internationale. Eu não encontrei isso daqui, é a norma IEC 61131. Traço 3 aqui, ó, para redes industriais, aqui, Programa Industrial Automation Systems aqui. Isso aqui é um livro. Então, esse assunto de redes industriais é um assunto que está em voga aí, e quem sabe lidar com isso daí não fica sem emprego. Vamos lá. Então, a norma aqui, ó, ela tem cinco partes: parte 1, visão geral; parte 2, hardware; parte 3, linguagem de programação; parte 4, orientações para usuários; e parte 5, protocolos de comunicação. E aqui as linguagens estruturais. Aqui é o Instruction List, IL, lista de instruções. E o Structured Text, ST, texto estruturado. Então isso daqui é texto, isso aqui você digita no computador. Agora aqui, linguagens gráficas. Nós temos o Ladder Diagram, LD, a representação mais antiga. Foi a primeira que surgiu, e parece que ela surgiu na época dos sistemas mecânicos. Vamos ver aqui, ó, Function Block Diagram, FBD, diagrama de blocos funcionais. Então, temos aqui alguns exemplos. Vamos ver aqui. A setinha que sempre vem aqui no local errado. Então aqui é o Instruction List, aqui, ó, LDA, load A, endNB, aqui, ó, endNot, só que aqui ficou errado, né? Cadê aqui o delete? Aqui? Opa! endNot, e aqui é STStore. Então ele lê a variável A, faz o A em NOT endB e salva no C aqui. Agora que é o Structured Text. C recebe A end B barrado aqui, né? Aqui é o Function Block Diagram. São essas caixinhas aqui, ó. Então aqui eu tenho o módulo end. Então faço A end B barrado, indo para o C aqui, ó. E aqui é o Ladder Diagram. Então isso aqui, ó, representa uma chave NA, aqui é uma chave NF. Isso daqui é o bit de saída. Então, aqui a gente já falou, aqui, ó, é STIL, LD, FBD, tem esse quinto aqui, ó, SFC, Sequential Flow Chart, diagrama de fluxo. Aqui nós não temos aqui um exemplo. Vamos lá. Deixa eu só ver como é que está aqui o nosso horário aqui. Vamos lá. Lista de instruções aqui. Origem europeia, linguagem textual semelhante ao Assembler. Texto estruturado, linguagem de alto nível, com raízes em ADA, Pascal e C. Contém todos os elementos essenciais de uma linguagem de programação moderna, incluindo condicionais, if, then, else e case of. E iterações, for, while e repeat. Estes elementos também podem ser aninhados. Aninhados é você deixar um dentro do outro. Formar ninhos.
Esta linguagem é excelente para a definição de blocos funcionais complexos, os quais podem ser usados em qualquer outra linguagem IEC. IEC é essa norma aqui, né? Norma IEC 61131. Ok, vamos entrando aí, pessoal. Vamos chegando aí. Vamos chegando. Ok, agora aqui o diagrama de blocos funcionais. Então, é usado na indústria de processos. Expressa o comportamento de funções. Blocos funcionais é programas como um conjunto de blocos gráficos interligados, como nos diagramas de circuitos eletrônicos. Então, é o mais básico de todos, é o mais elementar, né? É o mais fácil de entender. Agora, que é o diagrama Leder, originado nos Estados Unidos, baseado na representação gráfica da lógica de Rayleigh, ou Rayleigh Logic. Então, o diagrama Leder, ele surgiu antes das CLPs. Surgiu lá na época dos primeiros relés. Na época até mesmo de sistemas hidráulicos, antes mesmo dos relés elétricos. E é a representação mais antiga. Vamos ver aqui. Ó. O Leder Diagram foi a primeira linguagem desenvolvida para a CLP. Mas lembrando que o Leder Diagram surgiu antes da CLP, era usado já na época dos relés. O Leder Diagram surgiu durante o desenvolvimento dos primeiros sistemas digitais. A primeira lógica digital desenvolvida foi a O-Relay Logic, lógica a relés. Todos os circuitos digitais podem ser implementados no Leder Diagram. Então a gente pode dizer que o diagrama Leder foi a primeira técnica de síntese inventada, antes mesmo daquilo que a gente vê lá em sistemas digitais, aquelas expressões algébricas. E continua sendo usado até hoje. Então, aqui, os principais protocolos de redes industriais, não quer dizer que são todos, é porque a cada ano surgem novas, né, não tem fim, né? Mas a título de curiosidade, aqui, ó, você tem o DeviceNet, o Profibus, o AS Interface, o CAN Open, o Modbus, Interbus, Circus 3, VRAN, Ethernet IP, Profinet, PowerLink Ethernet, EtherCAT e IO Link. Isso daqui é coisa recente, porque quando eu estava na faculdade, eu lembro que existia só um protocolo, que era o Fieldbus, que nem tem mais, nem aparece mais aqui, ó, o Fieldbus. Então tinha só um, né, porque eu estava na internet, e era bem robusto, assim, bem robusto não, bem preliminar. Estava começando isso daí lá em 1996, 97, estava começando e tal, era algo de vanguarda. Então olha como cresceu aí o negócio aí. Então é algo bem sofisticado aí. Mas geralmente os equipamentos que você compra, eles já vêm programados para isso daqui. Então, geralmente você usa o equipamento sem ter que você mesmo se preocupar com esses protocolos aqui. Quem tem que se preocupar com esses protocolos não é o usuário da indústria. É quem vai desenvolver os equipamentos. Então, o que você faz é apenas aqui, ó, comprar os equipamentos. Aqui, ó. Você compra os equipamentos e pronto, pega o manual de instruções ali e tal, configura aqui, ó. Mas você não vai lidar com o protocolo, tá? Senão você vai morrer, né? Então, quem tem que aprender esses protocolos é quem vai desenvolver os sistemas aqui. Não é o cara que vai programar a CLP lá na indústria. Agora, então, esse Fieldbus aqui, ó, foi um dos primeiros aqui, ó, protocolos desenvolvidos para redes industriais. Mas ele já está em desuso aqui, ó. O sistema de rede de comunicação industrial para controle em tempo real. Visão geral, em meados de 1960, hein? Onde vocês estavam em 1960? O sinal analógico de 4 a 20 miliamperes foi introduzido para realizar o controle de dispositivos industriais. Olha só. Isso aqui é antigo. Inclusive, essa ideia aqui, ela é bem vasta. Por exemplo, vendo vídeos sobre sonorização, por exemplo, eu fiquei sabendo que existe um protocolo de redes para áudio. Por incrível que pareça, não me lembro agora, não trouxe aqui a informação. Então você tem lá um painel com um monte de conectores lá, do tipo TRS ou do tipo XLR. E você tem lá 20 canais, por exemplo. Ao invés de mandar um chicotão lá, uma medusa lá com 20 canais, não. Ele converte para digital, aí manda lá num switch, no hub switch lá, e manda no único cabo UTP, STP.
E tem UTP, blindado, STP, mas tem mais um, agora não me lembro o nome ali. E, então, no único cabo de rede, você transmite digitalmente todos aqueles equipamentos lá, 20 canais ali, ou mais até. Não, não, TCP é o protocolo. UTP, STP é a arquitetura do cabo. Né? Unshared Twisted Pair, ou Shared Twisted Pair. Você tem aquele conector RJ45, mas é aquele RJ45 blindado. Ele tem uma carcaça metálica em volta ali do acrílico ali do RJ45. Não me lembro agora o nome. Mas aí você transmite a uma longa distância e tal, aí ele vai lá para a cabine ali. Por exemplo, você imagina um Rock in Rio, por exemplo, você tem lá 20, 30 canais ali de áudio lá no palco, e a cabine de monitoração está do outro lado ali da plateia lá, que está a 200 metros de distância, por exemplo. Entendeu? Não tem como você transmitir analogicamente isso daí. Você usa sistema de rede para áudio. Então, existe um protocolo específico para áudio. Mas agora não me recordo o nome desse protocolo. Mas vamos lá, também não é assunto nosso, né? Então, aqui ó, nós temos aqui ó, um outro software aqui, ó, é o SCPWS1 para linguagem Ladder. Eu rodei isso aqui, eu não gostei, tá? Eu não indico, tá? Mas coloquei aqui só por curiosidade. Então, aqui ó, ele colocou aqui ó, três contatos NA. E aqui, ó, Q1, Q2, Q3, isso aqui representa a bobina, aqui, ó, as bobinas. Ok, então aqui, ó, bobina. Ok, tudo bem. Eu rodei isso aqui uma vez só, não gostei, mas tudo bem. Vamos lá. Eu prefiro usar, é melhor usar aquele, o Click 2 Edit da VEC ou o Logo Soft Comfort da Siemens. E são aqueles que tem o nosso curso aqui, né? Então, vão lá na nossa página de controladores. Lógicos programáveis para assistir o nosso curso lá sobre o assunto aí. Então aqui nós encerramos, aqui nós finishamos o assunto aqui das CLPs e agora vamos para o next. Deixa eu procurar aqui o next subject, que são os relés de proteção. Vamos ver aqui. Deixa eu mudar aqui. Pronto, relés de proteção. Vamos lá. Agora aqui então, a ideia aqui agora é agir como fusível ou disjuntor, né? Só que agora aqui com mais opções. Vamos ver aqui. Ó. Então, o nome in English aqui, ó, é o Protection Relay. Protective Relay. Tem essas duas formas de escrever aqui. Então, aqui, ó, o acionamento não é manual, ele é intencional. Não é manual nem intencional. Então, você não tem o botãozinho, não é você que vai acionar o relé. Ou então, o relé vai inspecionar alguma coisa e aí ele vai agir para proteger contra algum acidente aí. O acionamento é automático devido a fenômenos acidentais. Então, é algo indesejável, tá? É por isso que é proteção, tá? Contra algo ruim. Então nós temos um sensor que age como gatilho, trigger para o acionamento do relé, o relé. O sensor é o que identifica o fenômeno. E tem vários tipos de sensor, tá? O mais comum é tensão e corrente, tá? Mas você pode ter outras coisas aí. No caso do acionamento de carga trifásica, o relé não secciona o circuito da carga, porque a carga trifásica geralmente a corrente é muito alta. Então, não é o relé que faz o seccionamento da carga. Agora, se o relé faz o seccionamento da carga, ele recebe um outro nome, que é contator. Então, contator é um relé robusto que faz o seccionamento da carga, ok? Só que o contator, ele não faz proteção. O contator, ele não tem o sensor de proteção, tá? Então, aqui a gente faz uma separação. Então, quem vai sensoriar o sistema é o relé. E quem vai seccionar a carga é o contator. Então, são dois elementos separados, ok?
Vamos ler aqui. Então, o contator é apresentado no próximo capítulo. O Orly, ele seleciona o circuito monofásico de comando e desligando a bobina do contator. Então, você tem o circuito de comando para o contator e o comando liga e desliga o contator. E o relé de proteção atua no comando. Então, quando o relé de proteção identifica um acidente, um problema, aí vai acionar a saída do relé, o contato do relé, e esse contato do relé vai desligar a energização da bobina do contator. É assim que funciona. O que se funciona o circuito trifásico do motor é o contator tripolar. Tem um nome aqui. Esse nome tripolar não quer dizer que ele é trifásico, não é isso, tá? Contator tripolar é o contator que serve para desligar a carga. Existe um outro contator que lá depois, lá no outro capítulo, a gente mostra, que é o contator auxiliar. Então, o contator auxiliar, ele é assim, uma coisa meio obscura, por quê? Porque ele não é relé, ele é robusto como um contator, mas não é ele que vai seccionar a carga, entendeu? Então, o contator que secciona a carga, ele é o tripolar. O contator que não secciona a carga, ele chama de contator auxiliar, ok? Mas isso é assunto para o next capítulo, próximo capítulo. Categorias de relés de protection, proteção. Então, nós temos o relé de sobrecarga, também chamado de relé térmico, tá? Tem esse nome aí, e é o padrão, é o default. Então, é o relé mais comum. E ele é tão mais comum que, se você falar em relé de proteção, já subentende-se que é o relé térmico, é o relé de sobrecarga, tá? É o padrão. Agora, aqui, ó, tem o relé de falta de fase, sem neutro, e aqui muda, né? Aqui, ó, vamos colocar aqui a cor aqui. Você tem o relé de falta de fase com neutro. Olha aqui, ó. E por quê, pessoal? Porque lá em ET076, você passou, né, em ET076, né? Então você viu lá que você tem o motor que pode estar em ligação estrela em uma fonte estrela de quatro fios. Então ele tem o neutro lá. Aí você tem um motor que pode estar na ligação estrela sem o neutro. Ou então triângulo, não tem neutro. Então, para você identificar uma falta de fase, é diferente. Então, se você tem o neutro, você usa esse daqui, ó, relé de falta de fase com neutro, que é mais simples. Se não tem neutro, aí você usa esse daqui, que é diferente, a gente vai ver depois aí. Você tem aqui, ó, o relé de inversão de fase. Só que é muito importante em equipamentos que envolvem a vida humana. Então, você imagina, por exemplo, que é uma esteira rolante, a pessoa sobe lá, por exemplo, e tal, ou é um ventilador que... Se você inverter a fase, o motor vai girar ao contrário e pode machucar a pessoa. O ar, ao invés de jogar ar, vai drenar ar, por exemplo. Então, quando é algo perigoso, você põe esse relé. Porque se alguém ligar a fase invertida, ele vai acionar ali e tal, e não vai ligar o motor. Porque é para ter certeza de que o motor não vai ser ligado em rotação invertida. Relé de tempo de partida prolongado. Então, você tem uma previsão do tempo de partida, de geralmente 8 segundos, 6 segundos. Aí, só que o motor, ele está engasgado lá, entendeu? Entrou poeira na graxa ali no óleo do rolamento, ou a carga está muito pesada, e o motor não consegue chegar em regime permanente. E ele vai esquentar muito e vai queimar. Então, depois de um tempo, se o motor não atingiu a corrente nominal, que é a velocidade de regime dele, desliga, porque tem alguma coisa errada. Só que acontece muito, por exemplo, com equipamentos elétricos. Então, você tem lá, por exemplo, a bandeja de um CD player, por exemplo, e tal. Travou ali e tal, ele vai manter o motor ligado, aí depois ele desliga. Ele percebeu que tem algo errado, então desliga para não estragar o motor. Então, também você tem essa proteção aqui. Relé de sincronia ou relé bimanual. Sincronia. Agora não me lembro o que é esse relé de sincronia ou bimanual. Vamos ver se aparece nos, na, nas, mais para frente, porque agora realmente eu nomeei o recuerdo o que é esse relé de sincronia aqui. Vamos lá, adelante. O relé de sobrecarga é o único que é acionado por corrente elétrica, que é esse primeiro aqui, que é o mais importante, tá, ó. Esse aqui é o mais importante de todos. O acionamento por corrente elétrica requer ligação em série.
Então, a ligação em série requer entrada line e saída, transmission, aqui, ó. Então, as entradas trifásicas são L1, L2, L3. E as saídas trifásicas são T1, T2 e T3. Então, sempre que um relé de proteção tem L1, L2, L3, T1, T2, T3, você sabe que ele vai medir corrente, porque tem que ter entrada e saída. Tá? Porque se não for assim, ele vai ter só L1, L2, L3. Tá? Okay? Então, são técnicas para você saber o que que ele faz lá dentro. Então, vamos ver aqui o the first, aqui, que é o relé de sobrecarga. Então, é o thermal overload, o relay. É o relé de proteção mais comum, geralmente é empregado na proteção de motores trifásicos. Realiza o sequenciamento do circuito auxiliar, que é o circuito de comando. Então, o circuito de comando é quem vai ligar e desligar o contator. Então, não é o relé que desliga o contator. Então, o relé, ele desliga a bobina do contator. Então, o relé trabalha com baixas correntes. Ok? Vamos lá. Veja bem, o relé, ele mede a corrente do motor. Ele mede a corrente alta do motor. Mas o chaveamento que ele faz é o de baixa corrente. Tá, então, o SPDT do relé de proteção é para baixas correntes. Por que isso? Porque o sequencionamento de altas correntes requer um sistema de extinção de arco elaborado. E isso é o que encarece ele. Então, o relé, ele tem uma chavinha de baixa corrente lá, que é para extinguir, é para seccionar baixa corrente. Então, é uma chave baratinha lá. Ok? Sempre pensando no problema do arco voltaico. A bobina aciona a chave interruptora do circuito de comando. Então, aqui é a bobina do relé, né? Aqui é do relé. Vamos ver aqui, ó. Do. O re. Opa, difícil digitar aqui. Relé. Ah, agora, aqui não vou poder digitar aqui o. Aqui não, porque eu estou com o teclado obstruído aqui. Alguns modelos fazem o seccionamento por meio de um SPDT, três terminais, de baixa potência, NO, comum e NC. Então é sempre baixa potência aqui, tá? Outros modelos possuem duas chaves, são quatro terminais. Aí vai do gosto do freguês. Aqui eu tenho o padrão aqui, ó, da VEC. Então aqui é 97, 98, 95, 96, mas tudo bem, aqui a gente não tem que decorar isso. Então, ó, ele não possui esse sistema de extinção de arco. Tá? Quem tem esse sistema de extinção de arco é o contator. Tá? O relé não tem isso daqui. Ele não realiza o seccionamento do circuito principal. Possui um dial, um ajuste aqui, ó, para a corrente de limiar. Então você tem lá um disco ali que você regula qual é a corrente que ele tem que acionar. Então você decide qual é a corrente de sobrecarga que ele vai identificar. A corrente de limiar é a máxima corrente admitida em situação de não sobrecarga. É o threshold current. Alguns modelos possuem ação diferencial. Lembra lá do disjuntor diferencial residual? Estão lembrados? É semelhante ao IDR, identificando uma sobrecarga decorrente devido a uma corrente de fuga. Isso daqui é interessante também, né? Porque se está tendo, por exemplo, um princípio de incêndio, por exemplo, um alagamento, então incêndio, alagamento são duas coisas que geram corrente de fuga. Ah, então você desliga o motor emergencialmente, é melhor desligar mesmo, né? Está acontecendo alguma coisa errada, né? Então desliga aí. Vamos ver aqui, ó. O tempo de partida de um motor é o tempo que ele leva para atingir quase 100 pulsa da corrente nominal. IN aqui, ó, é o DIDT. Deixa eu assinalar aqui, que eu vou mudar isso aqui depois para o formato de equação do Word aqui. E é uma pena que nós temos pouco tempo aqui, tá? Porque no curso completo, com a parte 1 e parte 2, antes de ver esse conteúdo aqui, nós já teremos visto os motores. Então, temos um capítulo, leiam lá depois, lá um capítulo sobre motores, e lá eu falo sobre o tempo de partida do motor. Leva geralmente 8 segundos para ele atingir a corrente nominal. Então você começa com uma corrente bem alta de partida e ela vai reduzindo até chegar à corrente nominal. E isso daqui vale também para algumas lâmpadas. Lâmpada de vapor de mercúrio, por exemplo, lâmpada mista, lâmpada que tem nos postes.
ela começa com um brilho diferente, ela começa bem amarelada. Depois ela vai ficando, vai assumindo um tom mais branco. Então, nessas lâmpadas de vapor, ela tem que esquentar até atingir o valor nominal. Então, quando você liga a lâmpada, ela começa com uma corrente elétrica bem mais alta. Aí ela vai diminuindo até chegar no valor nominal. Ok? Então, aqui ó, no início, a corrente é superior a IN, aqui, ó, corrente nominal decaindo até chegar a um pouco mais de IN aqui, ó. Por que um pouco mais de IN aqui, ó? Porque é o limiar, né? Então, no infinito, né, vai ser igual a IN, né? Então, você tem que ter um limiar aí para acionar o relé e identificando uma sobrecarga aí, né? A identificação de sobrecarga pode ser feita por termopar ou por amperímetro. Então, o termopar, ele esquenta com essa corrente elétrica. Então, se a corrente elevada permanece por muito tempo, o termopar vai esquentar e vai desligar os contatos. É a forma mais rústica, mais simples de fazer isso daí. Mas a melhor forma é pôr o amperímetro mesmo lá. Coloca lá um amperímetro, porque o amperímetro ele é mais seguro, ele é mais rápido também, ele é mais imediato, ok? O termopar são os antigos, tá? Os antigos relés de proteção, mas hoje o termopar está em desuso aqui para isso daqui, tá? Hoje é tudo amperímetro. Para o acionamento de motores, o uso de relé de sobrecarga dispensa o uso do disjuntor térmico. Então você não usa disjuntor térmico junto com o relé térmico, tá? Para o motor. Então, ou você põe o disjuntor térmico, termomagnético, que vai identificar a sobrecarga, ou você usa o relé térmico no motor, tá? Porque eles são redundantes, tá? É só a mesma função. Então, o relé térmico, deixa eu só ver aqui o meu timer aqui. O relé térmico é um relé de sobrecarga, cujo acionamento é realizado por um par bimetal. E aqui, pessoal, temos que distinguir, tá? Geralmente nós falamos de relé térmico ou relé de sobrecarga como sendo a mesma coisa, mas não, tá? O relé térmico, ele é o que tem bimetal, porque é calor. É o bimetal. Agora, se for o amperímetro, nós chamamos de relé de sobrecarga aqui, ó. Tá? Então, o relé de sobrecarga é o que tem um amperímetro, tá? Então, aqui ó, no relé térmico, o bimetal é semelhante àquele usado no disjuntor termomagnético. É a mesma coisa. Então, o bimetal que tem lá no efeito térmico do disjuntor é o bimetal que está aqui no nosso relé de sobrecarga. Beleza? O rearme do relé térmico pode ser realizado somente quando os pares bimetálicos estão suficientemente resfriados. Então, isso aqui é uma desvantagem, tem que esperar ele esfriar, né? Então, não é imediato. No relé térmico, o condutor transfere o calor diretamente para o bimetal. Então, o bimetal ele fica ali em série, então quando passa essa corrente aí, ele vai esquentando. O dial é um comando mecânico que ajusta o azimute da haste do desligamento. O que é esse azimute? Aqui, pessoal, é bem precário mesmo, tá? É bem rudimentar. Então, o bimetal, ele faz aqui, ó, deixa eu ver se na minha câmera que está saindo aqui para a turma da internet aí também, ó. Deixa eu ver aqui, pronto, aqui, ó. O bimetal, ele faz aqui, ó, esse encurvamento aqui, né? Ok? Então, quando ele encurva aqui, ele desfaz o contato. Agora, com esse controle de azimuth do dial, você escolhe ali o fim de curso. Tem um êmbolo ali que você vê quando que ele vai desligar. Então, é mecânico mesmo. É bem rudimentar mesmo. É bem primitivo mesmo, tá? Mas funciona, tá? Foi usado por muito tempo e até hoje ainda é usado. Só que é menos usado, tá? Diferente do disjuntor térmico, o relé térmico não possui manopla para acionamento. Então, o disjuntor termomagnético tem lá uma manopla, uma alavanca para você ligar e desligar. Já o relé não. O relé térmico não tem essa manopla, então ele não desliga manualmente. Agora aqui o relé de sobrecarga digital. Eu falei digital, pessoal, porque hoje o amperímetro é sempre o digital, tá? O amperímetro analógico hoje ninguém mais usa. Ele é até mais caro, inclusive, tá? Então hoje em dia é tudo digital, tá? Tudo digital. O relé de sobrecarga digital possui um amperímetro digital para cada fase. Então, se são três fases trifásicos, você tem lá três amperímetros. Lembrando que o amperímetro, ele sempre te dá o valor RMS. Tá? Você não tem fase ali, tá? É só RMS. Ok? Beleza? Root mean square.
A tensão, a aversão eletrônica, amperímetro interno, não tem a desvantagem do tempo de resfriamento, que é a aversão térmica. A aversão térmica do bimetal tem o tempo do resfriamento para você poder ligar de novo a máquina. É como, por exemplo, aquela secador de cabelo. Eu não tenho cabelo para usar secador de cabelo, mas eu tenho aqui um secador de cabelo aqui na minha sala, porque às vezes eu estou lá na cantina e cai uma chuva terrível, e aí para voltar para aqui para o prédio eu tenho que sair correndo lá, e chego aqui eu estou com a roupa molhada, por exemplo, né? Então, para não pegar uma frieira, por exemplo, eu tiro o sapato, eu tiro a meia, aí eu uso o meu secador de cabelo para secar o tênis, né? E a meia, né? E às vezes ele desliga ali manualmente, automaticamente, porque tem um termopar lá dentro. E aí você tem que esperar ele esfriar, não há o que fazer. Você não pode ligar ele de novo. Então, o disjuntor, você pode ligar de novo. Aqui não, tá? O relé, você tem que esperar ele esfriar. Agora, se é o que tem amperímetro, não, né? O amperímetro aqui, ó, é um rearme imediato. Com a redução nos custos dos circuitos eletrônicos, a versão eletrônica tem se tornado interessante cada vez mais. O relé de sobrecarga é considerado compensado, olha aqui, ó, compensado, se ele é insensível. Tem aquela música do Titãs, né, é insensível, né, o maior sucesso do grupo lá. Se o relé é insensível a variações de temperatura ambiente, compreendidas entre menos 40 e mais 60. Então, como é que é isso aqui, pessoal? É uma loucura isso aqui, tá? Mas ele tem um termômetro lá dentro. Então, ele tem um termômetro ambiente. Então, ele mede a temperatura ambiente. Então, ele faz uma compensação, ele faz uma subtração. Então, ele tem o termopar e tem um termômetro ali. Então, ele faz essa compensação, digamos assim. Se não, né, se fizer muito calor, vai corromper ali, né, a medição. O relé de sobrecarga compensado é do tipo eletrônico e a compensação é feita por meio de uma realimentação feedback negativo do circuito de acionamento da bobina. Então, mas esse feedback tem algum elemento lá que é um monitor de temperatura ambiente, ali nesse feedback aí, que age como uma. Como é que chama? Vocês viram lá em. Ah, não, vocês são de telecom, vocês não tiveram controle. Mas age como um subtrator ali. Ok, então aqui ó, os contatos. Então você tem aqui ó, 1L1, 3L2, 5L3. Então aqui é o line, conexão ao contator. Então aqui ó, aguarde a aura sobre contatores. E 2T1, 4T2 e 6T3 aqui, que é o transmission. Então 1, 2, 3 aqui é a fase. Fase 1, fase 2, L3. L é line, T é transmission. E aqui números pares e ímpares aqui, ó. Então isso aqui é o padrão que os caras usam. Então, esse símbolo aqui, pessoal, também é usado lá no disjuntor térmico. Então, esse símbolo aqui é o efeito térmico, é o bimetal, ok? Mas aqui também serve para o amperímetro, tá? Aqui, ó, a chave NA, a chave NF, Belê. Então, aqui é o bimetal. Isso aqui nós já vimos, tá? Esse conceito aqui lá nos disjuntores. Nós já vimos isso daqui. O efeito do bimetal. Ah, e você vê que você tem aqui uma trave horizontal ali, né? Para garantir que as três fases ocorrem simultaneamente, tá? É o desligamento das três fases. E olha que interessante, olha aqui, ó. Ele tem esse vão aqui, ó. De modo que se houver uma sobrecarga em uma só fase, já é o suficiente para empurrar o trilho. Então, uma fase que não está em sobrecarga, ela não vai impedir o acionamento. Basta que uma delas esteja em sobrecarga para que a trave aqui ela se desloque. Então aqui é o relé de sobrecarga eletrônico. Vejamos aqui, então é o amperímetro, né? Não possui par bimetal. A sobrecarga é identificada por meio do amperímetro. Permite a configuração da corrente de sobrecarga. Então, quando é aqui, ó, por amperímetro, é muito mais fácil. Ao invés de lidar com esse azimuth aqui, ó, que eu vou determinar aqui qual que é o limiar que vai acionar a chave, mecanicamente não. Aí é um amperímetro aqui, né? Então é bem mais simples aqui, ó. Um circuito eletrônico bem simples. Então é um amperímetro para cada fase. O monitoramento das fases é independente. Se uma delas acusar sobrecarga, vai desligar o relé. Já falei aqui.
A saída aqui, ó, NA e NF, aqui são os mesmos para todas as fases, ok? Então, isto permite o monitoramento do equilíbrio de correntes de fase. Então, o relé que identifica o desequilíbrio de fases vai usar o um sistema semelhante a esse, que a gente vai ver lá atrás. Então, olha aqui, ó, aqui eu tenho as molas, aqui, mas isso aqui é a parte mais importante. Porque, olha só, galera, ó, aqui, ó, essa parte preta aqui, ó, é onde passa a corrente elétrica. E esse bastão aqui, ó, comprido aqui, ó, é o transferidor de calor que vai sofrer aqui, ó, o efeito bimetal aqui, ó. É o bimetal aqui, ó. Então eu tenho essa serpentina aqui, ó, que é para maximizar a transferência de calor aqui, ó. O 8 aqui, ó, lâmina bimetálica principal, e o 9 aqui, ó, elemento de aquecimento aqui, que é o fiozinho aqui, ó. Então ele dá essas voltas aqui que é para transmitir bastante calor. Aí aqui, ao deslocar aqui, ó, ele vai fazer a ligação aqui, ó. Pronto. Ok. Ah, agora aqui, vamos ver aqui, lâmina bimetálica auxiliar, aqui já não sei o que que é, vamos ver aqui, aqui é o 4 aqui, ó. Aqui os contatos aqui, o 1 aqui, ó, botão de teste vermelho. Temos um apito aí. Então aqui nós temos o disco seletor, que é o dial, botão giratório para regular. Aqui é a corrente nominal da carga, que é o limiar, o threshold. Usar uma chave de fenda ou Phillips para fazer o ajuste. Não vá com a unha, tá, pessoal? Você vai quebrar, rachar sua unha, tá? Tem que usar uma ferramenta para fazer o controle. Aqui é o botão vermelho, aqui é o deteste. Inverte os contatos auxiliares se pressionado. Mas espera aí. Aqui tem bastante coisa pela frente. E temos um probleminha aqui, pessoal, que é o seguinte, ó. A nossa aula que já passou de uma hora aqui já. Aqui, ó, já estamos aqui, ó, em 1 hora e 17 minutos aqui. E temos outra aula aqui agora de ET076. São agora 18 horas e 44 minutos. Então temos que parar por aqui. Agora, só uma confirmação aqui. A P3 já é semana que vem? Já é semana que vem, né? Então, pessoal, o que que a gente vai fazer aqui, ó? Esse assunto aqui, ó, do relé térmico aqui, ó, ele é importante aqui, ó. Então, a gente já começou, a gente já viu bastante coisa aqui, ó, do relé térmico aqui, ó. Aqui. Aí, ó, tem aqui essas figurinhas aqui. Cadê aqui, ó? A gente vai ver essas figurinhas aqui na sexta-feira. Tá aqui, ó. Tem essas fotos aqui, mas você vê que é pouco texto, né? Ó. Aí já vem aqui o relé de desequilíbrio de fase aqui, ó. Então, ó, faltam só essas figurinhas aqui, tá? Pouca coisa aqui, ó. Então, vamos fazer o seguinte, pessoal. Então, ó, para P3, vai até essa parte aqui, tá? Ó. Vai até isso aqui. Então, isso aqui, a gente vai terminar na sexta-feira, tá? Na sexta-feira a gente termina isso aqui, ó. Aí, ó, tem esse relé de desequilíbrio aqui, ó. Tá aqui. Deixa eu só ver uma coisa aqui. Aí, ó, o que acontece? Aí do relé de desequilíbrio em diante, fica para sub. Ok? A gente vê isso aqui na substitutiva. Ok? E vamos fazer o seguinte também. Como a prova já é da sexta-feira, né? Na segunda-feira que vem, sexta-feira fica muito em cima, tá? Então, vamos fazer o seguinte, vamos antecipar a aula de sexta-feira. Vamos fazer essa aula amanhã, tá? Vamos fazer amanhã. Ah, deixa eu ver aqui. Eu tenho aula até às 5h05. Deixa eu ver aqui. Pode ser amanhã às 19 horas? A gente faz ao vivo essa aula, aqui do campus mesmo, tá? Pela internet, tá? Então, para não ficar muito tempo, tá? Muito, muito pouco tempo, aliás. Tá? Então, essa parte aqui do relé de proteção aqui, a gente vê amanhã, ao vivo. Tá? Então, amanhã a gente vai ver só essa parte aqui para terminar o relé de proteção. Tá? Só essa parte aqui. A gente vê amanhã, a gente antecipa.
Aí na sexta-feira a gente vê a continuidade disso daqui, porque a gente já não tem pressa, é para sub mesmo, tá? Mas aí então a gente vê o rede de proteção amanhã, aí já fica toda a matéria dada para a prova da semana que vem, a P3. Beleza? Tudo bem? Então, para quem está aí na internet acompanhando pelo YouTube, vamos ficando por aqui e até a próxima. Tchau.